Um bom dia aí aos amigos da JM Mecânica. O Jean aí com mais um vídeo para vocês. Essa terça-feira, dia 23 de janeiro. Tô com a nossa oficina aqui um pouco cheia. Desculpa aos amigos internautas que acompanham o canal aí, né? Que dá aquele like, que nos ajuda. Por estar ausente um pouco nos vídeos, uma correria, não tá dando para gravar. Mas um pouquinho conforme vai melhorando. Aos novos inscritos, muito obrigado pelo apoio, beleza? Passar uma dica para vocês aqui a respeito de um defeito crônico no Honda City. Pedal de embreagem do câmbio mecânico. Quando você pisa no pedal, dá aquele estralo. As portas estão aqui, minha justinha, vai dar para ver aqui. Vamos ver. Eu tô dentro do City aqui, ó. Quando você pisa no pedal de embreagem, dá um estralo. E ringe, tá vendo? Isso aqui é um defeito, bem dizer, crônico do City. O que acontece? Normalmente as pessoas no pedal ali lubrifica, tem um pino, né? A pessoa acaba passando graxa para tirar o barulho. Isso aqui é um pedal hidráulico, que tem um pedal interno e o pedal externo aqui em cima. Aqui, ó. Pedal aí. Então tem esse pedal externo aqui. O problema não é que ele atua aqui, dentro lá tem o colar. Ele ringe, né? E ficar aqui vai fazer a troca da embreagem. Kit de embreagem. O cliente conseguiu aí uma embreagem da Look, né? Kit de embreagem. Look. Fator. O colarzinho, né? Mas o barulho mais grave que dá no pedal ali é esse aqui, ó. Uns falam que vai trocar o reparo. Conseguiu aí o original da Honda. O código da peça aí. OBD007, né? Aqui, ó. Essa peça aqui, ó. Pedal de embreagem. Vai dentro do carro. Aqui nesse eixo aqui, ó. Já dá pra deixar pra vocês verem aqui. Aqui, ó. Essa folguinha aqui. O tempo, você pisa no pedal aqui, ele posiciona esse bis pedal pra dentro, né? Começa a dar folga aqui, ó. Aqui nessa haste. Onde você pisa, dá uns estralos no pedal ali. Pra executar o problema, é só trocando a peça. Honda City, beleza? Assim que eu tirar o pedal antigo ali, eu vou dar continuidade pra vocês. Estamos também com esse Fiesta 1.6 com um problema na injeção eletrônica. Fizemos a limpeza do eletroinjetor dos quatro e trocamos o sensor mapping. Fica escondido aqui embaixo, ó. Você dá pra ver. É oculto ali. Módulo map. Essa pecinha aqui, ó. Queimou resistência e não tá dando alteração no aparelho. Tá dando falha no map. Aí tem que tirar a tubagem para fazer a troca do mesmo. Beleza? Assim que, né, for fazer o funcionamento, passar o aparelho, dou mais uma dica aqui para vocês. O câmbio do City desmontado sacou aqui, ó. Já colocamos uma embreagem nova aqui no local, né? Fizemos a higienização aqui. Vou mostrar aqui. O rapaz. Aqui o câmbio. Meio sujo, né? Vamos dar uma limpada, uma lavada nele. Aqui o colar de embreagem. Olha esse barulho. A pessoa direita, um barulhão feio aqui roncando. Vai pôr o colar novo, né? E o garfo aqui, ó. Já lavamos ele, precisa higienizar certinho, engraxar, né? Pra tirar todo o ruído. Vamos lavar ele aqui, já que, né, segue montando aí. Olha aqui, eu acabei de. Tá vendo a luz da injeção acesa? Vou fazer um videozinho aqui. Acontece, assim que troca a peça, tem que passar o scanner. Ah, sim. É. Acabamos de montar aqui. Tá. Colocou a peça. A luz, como a luz aqui tá acesa, a luz da injeção tá acesa. O carro tá funcionando. O que acontece? Daí você entra aqui, ó, vê. Falha no sensor map, ó, foi trocado agora. Pra poder apagar, entra com o aparelho aqui, né? O meu eu uso aqui o Alpha Test. A luzinha vai apagar, vou apagar o reset, ó. Apagando. Sim. Olha lá, apagou a luz. Faz apagada com sucesso. Ok. Pra nenhuma falha detectada. O carro estabilizou. A lenta do carro tá normalzinha. A lenta dele tá vacilando. Agora tá 100%. O barulho aí. Mas o carro, o cliente reclamava, a luz da injeção
acendia a luz, o carro perdia rendimento, ficava fraco. Quando a luz apagava, voltava a funcionar normal o carro. Falha no sensor MAP. Sintomas aí, beleza? Boa tarde, amigos. Vamos finalizando aqui nosso Honda City. Ontem não deu para terminar e hoje estava corrido. Estamos com os carros aqui, um Peugeot 307 aqui fazendo a embreagem. Olha o ponto que chegou a disco. Deixa eu quebrar a mola. O barulho chegou de emergência ontem aí. Desmontamos mesmo. Já desmontou tudo. O câmbio. Usamos um macaco telescópio aqui. Só que um pouco desajeitado esse câmbio para tirar. Tinha um pouco o câmbio ali. Uma Vectra para fazer troca da bomba d'água. Um Fox também aqui, motor AT. Bomba d'água. Chegou aí de emergência. Situação, o cara falou que tá fervendo e sumindo. Sumindo água. Não vai dar pra pegar aqui. Estourou o rolamento. Não dá pra pegar. Mas consigo fazer um jeito aqui pra vou prender na moto, ver o barulho que tá fazendo. Essa velha também, bomba d'água, pastilha. Já foi feita a troca. Esperando chegar as peças. Desmontamos também aqui, ó. Bomba d'água ali. Mas a dica que eu deixei pra vocês aí foi a respeito do Honda City, né? Aquele barulho polêmico aí do pedal de embreagem. Trocamos a embreagem, trocamos o atuador. Vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou. Você lembra que eu fiz o vídeo, né? Que barulhão pisava no pedal de embreagem. Aí, ó, você pisa agora. Não sente nada. Maciozinho, maciozinho. O cliente até falou, rapaz, é outro carro. Acabou o barulho do pedal. O carro ficou top. Fizemos uma volta já nele aí. É que hoje tá corrido. Não deu pra fazer os vídeos antes. Aí. Tudo redondinho. Belezinha? Fica essa dica aí do Honda City. No pedal de embreagem, barulho. Atuador de álcool. Então, finalizando esse vídeo. Eu ia agradecer aos amigos que se inscreveram novo no canal. Pelo apoio. Tá divulgando aí, compartilhando. Ajuda bastante. Eu não tô tendo tempo de editar os vídeos um atrás do outro. Porque esse ano começou, graças a Deus, bem aí de serviço. Eu sozinho, mais um meu filho que trabalha aqui e meu pai. E mas de acordo vai surgindo umas dicas legais aí, a gente vai colocando pra vocês, beleza? Se precisar de alguma coisa, uma dica, tem meu telefone embaixo no like, no link aí. Dá aquele like, compartilha. Entra em contato pelo WhatsApp que tem no número daí. É 97419. Aí ó, me enganei. Eu dando fixo. 97409-2494. Jean, beleza? Aquele abraço, fique com Deus.